Olá pessoal! Oi gente! Estamos começando mais um Eu e Você na Cozinha Soares e Companhia. E hoje pessoal é uma receita deliciosa, porém um pouco diferente. E é muito gostosa, não é mozinho? Isso, que é o pudim de abóbora, com abóbora. É. Pudim com abóbora. Que não vai ao Entendeu? Fogo pessoal. Não né? vai ao fogo. É, essa receita aqui eu procurei, eu particularmente não achei essa receita no YouTube, né? Então eu acho que nós vamos ser os primeiros, né? Se não for, depois vocês nos perdoem. Mas eu acho que a gente vai ser o primeiro, né, amor? Uhum. Então vamos lá mostrar para vocês os ingredientes dessa deliciosa receita do pudim. Olha, aqui tá o liquidificador que a gente vai bater. Aqui tá a abóbora, tá vendo? É uma abóbora que é uma delícia essa abóbora. Dois caixinhas de creme de leite, duas caixinhas. Uma caixa de leite condensado e a gelatina sem sabor, tá bom? Então nós vamos começar pelo creme de leite. A gente vai bater em duas vezes, que esse liquidificador meu aqui, ele tá com probleminha. Meu não, nosso. Tá com probleminha. Aí a gente bate metade de cada um. E também pelo tamanho, né? Se o liquidificador de vocês for pequeno como esse, vocês batem a metade e depois a metade, né? Como a gente vai fazer agora. E também porque esse liquidificador, ele não... Pra não pesar muito, porque senão ele é perigoso parar. É. Ele anda com a preguiça de trabalhar, que nossa. Não tem ideia a preguiça desse bichinho aí. Então a gente vai... Essa é duas gelatinas dissolvido. Meia xícara de leite. É, meia xícara de leite. Só para adiantar um pouco, tá bom? É, e agora nós vamos colocar um pouco da massa da abóbora, né pessoal? Vou bater essa quantia e vejo. Se der pra pôr mais, eu ponho. Se não, tá bom. Aí coloca o resto dos outros ingredientes. Né? Vamos lá, pessoal. Pelo creme que saiu, vai ficar uma delícia. Vai ficar uma delícia. Muito bom. Agora é só colocar o restante dos ingredientes, né? Mais um creme de leite. O restante do leite condensado. Mais o restante do leite condensado. Vou puxar com uma colher, porque a economia na culinária é o essencial. É, com certeza, pessoal. Economia, pessoal. E não um exagero de economia demais que se torna uma avareza, não. Tem que ser uma coisa econômica, mas uma quantidade boa, certo? E a gente não perca e nem desperdice nada. E o restante da abóbora, tá bom? Vai dar uma cor linda. Tava saltando o restinho da caixa aqui, pessoal, de leite condensado. Tão bom. Sou apaixonado por esses doces. É uma receita simples, é muito saborosa. Deliciosa. Né? Há muito tempo que a gente faz aqui pra casa mesmo. Já mostramos em vídeo. E agora a gente tá incrementando a abóbora. Aqui tem muita abóbora. Sabe, e é uma delícia as abóboras daqui. Eu comprei essa abóbora pensando que era uma. Essa aqui se chama, como é que é mesmo? Abóbora de leite, como eu já falei no vídeo atrás. Aí. É muito macia, uma delícia. É muito gostosa. Muito boa mesmo. Macia mesmo. Vamos lá, bater mais um pouquinho.
vamos misturar agora aqui na travessa. Aí, só misturar com a colher, né? Preferência. Pegar uma colher, dar uma misturadinha. Misturar bem, porque a primeira parte contém a gelatina, né, pessoal? Deixa eu misturar bem para ficar uniforme a massa por completo, né? Muito rápida essa sobremesa, nossa. Sabe, quem mais fazia era ele que fazia. Era, eu fazia. Eu não tinha nem noção de como era. Aí, aí eu olhei assim, escolhi para minha lindinha esposa e falei: amor, o que você acha de a gente fazer esse pudim que eu faço, mas com abóbora, né? Ela falou: amor, não dá, não sei se vai dar certo e tal. Eu falei: vai dar certo. Eu acho que vai, não ter como não dar, né? Ela falou: então vamos. Vou pôr numa assadeirinha de plástico. Tem uma passada com guardanapo de papel com óleo aí pra vocês verem, entendeu? É, pessoal, tem e que colocar aí, óleo. Agora nós vamos pôr a massa, tá? Olha que linda que ficou a massa. Ficou linda a massa, pessoal. Maravilhosa. Olha. Fininha, fininha, olha que lindo. Cremosa, acho que esse pudim vai ficar uma coisa muito deliciosa, então, cremosa. Vou pôr aqui agora. Olha o cheirinho. Pessoal, só o cheiro desse negócio aí é divino. Então, gente, agora vai pra geladeira. E assim que tiver bem geladinha, a gente mostra pra vocês, tá bom? Até daqui a pouco. Oi, gente, voltamos aqui para mostrar como é que ficou o nosso pudim de abóbora, tá? Muito delicioso, pessoal. É, a gente deixou dormir na forma, porque daí é mais certo que sai direitinho. Verdade, pessoal. Então, olha que lindo que ficou. Mas vocês podem fazer do jeito que vocês quiserem, entendeu? De coco. Tem muitas opções. Acerola. Pode fazer de abacate. Banana. Tem muitas opções. Não deixe de fazer porque é muito gostoso. É aquele que não vai no forno. Então, ele é econômico. Eu espero que ele... Que não soltou a mão ainda. Eu vou dar uma passada de faca porque tá difícil aqui. Quando não vai açúcar na assadeira, a forma, é assim, mas como a forma é de plástico, não tinha como. Ah. Opa! Vamos ver. Caiu? Não deu pra ver se caiu, não. Ui! Oh, olha, pessoal. Quase. Vou dar uma ajeitadinha. Minha mão tá limpinha, tá? Acabei de lavar. Ela lavou ontem, mas tá limpinha, tá, pessoal? Então, aí vocês põem... Olha, pessoal. Uma cobertura. Põe do jeito que vocês quiserem também. Eu fiz esse daqui, açúcar no fogo, então caramelo. Vou pôr esse daqui. É. Aí você dá uma passadinha e tal, pra ficar bem bonito, entendeu? Ficou uma maravilha. Agora vamos ver o sabor, né, pessoal? Ficou bonito, mas agora vamos ver o sabor. Olha que lindo que ficou. Muito vendo? Lindo. Agora minha linda esposa vai tirar. Olha, pessoal. Muito lindo, tá? Aí, tá vendo, pessoal? E agora meu marido vai experimentar. É, agora minha lindíssima esposa vai me dar um pedacinho, né? Um pedacinho agora pra ele, porque ainda é cedo. É, ainda posso comer um pedacinho. Mas ele mais, não liga não se for cedo. Aí, pra mim o horário de comer coisas é indiferente, sabe? Eu como mesmo, pode ser. O negócio é que me atrapalha um pouco no almoço, né? Mas fico meio sem apetite. Aí, ó. Maria, pessoal, olha. Olha que lindo. Nossa. Agora eu vou comer essa maravilha. Ele vai experimentar e vai olha, falar pessoal, se ficou bom. Delicioso. Agora eu vou experimentar, pessoal. Vou falar pra vocês se ficou delicioso ou não. É
É agora, é a hora, pessoal. É a hora. Não quer vir? Não, não precisa. Nossa, pessoal. Meu Deus. Meu Deus. Muito bom. Pessoal, façam, pessoal. Ele, além dele não ser muito doce, a gente cozinhou a abóbora à parte. Muito gostoso. Prevalecia o gosto da abóbora e o gosto leite condensado. Do leite condensado. É muito maravilhoso. Tem que fazer, pessoal, porque isso aqui é uma maravilha. Meu Deus, não dá vontade de parar de comer, não. Quer mais, mano? Não. Vou parar de comer essa delícia. Eu como. Vocês vão falar, ela não gosta. Gosta sim. Ela adora. É porque ela não vai comer muito assim, doce, entendeu? É cedo ainda, tá cedo. É, nós temos que enfrentar esse solão lá pro centro da cidade, entendeu? Então a gente tá meio com pressa. Não por isso. Eu tô com pressa, mas eu comendo. Assim mesmo. É. Pessoal. Ficou muito bom. Mais uma vez, faça. Faça que vocês vão amar. É criança, adulto, adolescente, qualquer pessoa, idoso, vai comer, vai amar isso aqui. Né, moça? Então, pessoal, é isso. Espero que vocês tenham gostado dessa maravilha, dessa delícia de receita, né? E vocês que são os nossos novos inscritos, sejam bem-vindos, né? Né, moça? Sejam bem-vindos. Se inscrevam em nosso canal. É, com certeza. Compartilhe nossos vídeos. Deixe seu like e acione o sininho para a gente mandar notificações para a página de vocês, tá bom? Com certeza, pessoal. E vocês já estão avisados, né? Aqui embaixo da tela vai aparecer o nosso e-mail para vocês mandar sugestões e receitas para a gente, ok, pessoal? Então, um grande abraço a todos vocês. Fica com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau. Gosto de batom com pudim de abóbora. Quase não falo.